wheels are spinning in the dark. A secret wish that none will know, she keeps it locked up in her pale heart. Oi gente, tudo bem com vocês? Fabiana Teodoro, canal Rancho Iandote. Estou aqui numa visita muito especial da nossa querida amiga e seguidora Rosana, aqui de Taquari. Ela é vizinha da mãe e eu vim aqui mostrar para vocês hoje as plantinhas dela. Ela tem plantas incríveis, magníficas e eu tenho certeza que vocês vão adorar. Já vou pedindo que deixe o like, comente nesse vídeo, compartilha e se não for inscrito, se inscreva. Começar mostrando aqui para vocês essa arvorezinha que tá sequinha, mas eu quero que vocês prestem atenção nos poronguinhos, que coisa mais linda, casinha de passarinho. Então eu vou mostrar um pouquinho de tudo, ela não quis aparecer no vídeo, mas me deu aqui autoridade para mim filmar as plantinhas delas para vocês. Então bora comigo! Vou começar mostrando aqui que coisa mais linda que tá, ó, a graminha toda cheia de florzinhas, um encanto. Começar aqui mostrando aqui essa porteira linda para vocês, um lugar encantador. E vamos lá. Florzinhas, ai eu amo essa florzinha. Essa florzinha aqui é a lantana. Dá até dó de caminhar aqui com medo de pisar nas florzinhas do jardim. Que lugar abençoado. Aqui ela tem lantanas, não estão floridas. Lantana vermelha. Incrível, gente, incrível. A lantana rosa. Essa planta aqui atrai muita borboleta. Aqui tá cheinho de abelhas também. Abelhas são muito bom. Aqui tá maravilhoso, olha só a amarela. Me encantei por essa planta aqui, não sei o nome dela, gente, se você souber, deixa nos comentários. E essa toiceira aqui, maravilhosa, de bromélias, lindo, lindo, lindo. Vocês conhecem essa planta? Primeira vez que eu vejo, muito linda, parece parecida com uma folha de maranta. Bem parecida com uma folha de maranta. Ai, aqui ela tem um pé de manacá da serra. Já passou as floradas. Imagina isso na época da florada. Cactos. Ela gosta muito, gente, de cactos, suculentas. Então se preparem que vocês vão ver coisas muito lindas por aqui. Como é bom, né, poder ter um jardim assim bem grandão para ter várias plantinhas. O nosso camarão amarelo, que nós amamos. Quem aí como eu ama essa plantinha que lembra as nossas avós e continua fazendo muito sucesso nos jardins de hoje em dia. Combina com todo o estilo de jardim. É uma planta muito coringa. Fiquei encantada aqui com essa, me parece ser uma dracena, e é uma dracena. Olha só
Que flor maravilhosa, gente. Incrível, linda, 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 linda. E tá cheinha de flor. Vou me afastar um pouquinho para vocês ver como ela tá. Maravilhosa. Virou já uma árvore. Que lindo. Eu sou uma apaixonada por Dracena, então me encantei por ela. Não tinha visto, não conhecia. Outra planta que ela gosta muito e a gente sempre tem ideias e conversas sobre ela são os hibiscos. Tem como não amar uma planta dessa? Não. Não tem como. Maravilhoso. E os hibiscos delas estão gigantes também. Ah, esse aqui é incrível. Esse aqui é muito lindo. Ele parece um sininho. Que gracinha, gente. Olha ele aqui abertinho. Me conta aí nos comentários se vocês também amam hibisco. E olha só, é uma árvore, né? Não é qualquer coisinha. É uma árvore de hibisco. Ela tem bastante planta, muita coisa não tá florida. Mas ela deixou dito que poderíamos voltar aqui e filmar em épocas diferentes para poder conhecer e ver todas as plantinhas e flores que ela tem, que precisam ser compartilhadas, né, gente? Porque é muita beleza. E aqui, bananeiras. Que capricho essas bananeiras. E o canto dos passarinhos. Felizes são eles morando neste paraíso. E agora então vamos para as suculentas e cactos. Que coisa linda. Vocês vão cansar de ouvir eu falando que é lindo, porque tudo aqui é maravilhoso. Uma decoração que todas amam, tenho certeza, é este carrinho de mão aqui. Eu ainda não tenho, mas olha, servi muito agora como inspiração. Eu tenho uma carcaça de um carrinho de mão lá e eu vou pedir pro Thiago arrumar para mim e vou fazer um arranjo como este aqui. Como é bom a gente poder se inspirar, né, gente? Porque às vezes a gente tem material em casa e só não tem a ideia na mente, né? Coisa mais incrível. Uma mais linda que a outra. E ela me confessou que ela é uma apaixonada por suculentas. Maravilhoso. Nossa, que coisa linda. Lindo, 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 lindo. Uma planta que eu não tinha visto ainda pessoalmente e que eu vejo muito nos vídeos pelo nosso YouTube é essa aqui, que é a colher. Agora eu acho que essa aqui é a colher de bronze. Vocês que entendem melhor, gente, que tem a colher de prata, né? Essa aqui é a colher, acho que de bronze ou de ouro. Maravilhosa, e tá num vasinho assim bem cheinho. Olha que linda a composição aqui dela. Perfeito. Aqui, ela usa bastante pneus para conter a grama, né? Que aqui é bem grande o jardim dela. Olha só que maravilha. Uma mais linda que a outra.
várias composições. Essa aqui é a Jade, essa aqui eu conheço. Essa aqui eu ganhei uma mudinha da mãe. Plantei lá em casa, dividi em três lugares. Olha que lindo, gente. Ela plantou numa roda de... No miolo da roda, eu acho que de carro, né? Provavelmente. Boa ideia. Ali também. E aqui na entrada da casa ela colocou... Essa linda, ela disse que é uma pata de elefante. Se vocês souberem o nome dela, vocês deixem nos comentários. Linda, maravilhosa. Tem essa de um lado. E do outro lado tem outra que é um pouquinho menor. Não é a mesma. Mas elas são bem parecidas. Essa é mais miúda. Deixa eu mostrar para vocês mais de longe aqui. A entrada aqui da casa. Com o caminho de suculentas. E uma de cada lado. Essa aqui, se eu não me engano, é a mãe de Mil. Uma planta bem antiga. Se eu tô errada, vocês me corrigem. Eu não conheço muito suculentas. Tá um sol bem forte, bem gostoso. Eu tô cuidando para não fazer sombra do celular para vocês. Essa aqui, se eu não me engano, é a orelha de Shrek. Olha só, gente, que belezinha. Agora eu me apaixonei pelas suculentas. O que que eu vou fazer? Fazer um jardim de suculentas também. Muita coisa linda, muita, muita coisa linda. Essa aqui tá em flor. Que lindo. E aqui na beirada da casa ela tem as pendentes. E nós aqui do rancho amamos mimes. Oi, Mimi. Que Mimi bonito, meu Deus. Begônia. Um encanto essa begônia. E a paisagem aqui. Tranquilidade deste lugar. Nossa, que incrível. Muito lindo. E ela tá bem grandona. Bastante florzinha ela tem. Hoje ela disse que não tem muita flor, mas eu tenho olhado assim ao redor e tenho visto bastante flor. Essa planta aqui é bem peculiar. Ela tem essa flor linda que parece uma alamanda. Bem semelhante ao botão da alamanda. E ela dá esse cartucho aqui. E ali dentro estão as sementes dela. Levei sementes para casa. Peguei da mãe. Ali a mãe também tem uma muda, que provavelmente é daqui. E... vira uma árvore. Linda. As dracenas. Tamanho dessa dracena. É uma das dracenas que eu tenho lá em casa que eu tenho mais paixão. Só que a minha é um bebezinho perto dessa. Maravilhosa. Lá em cima um hibisco. Rosa. Gigante. E mais dracenas. Que bonita essa. O miolo dela bem, bem clarinho. E aqui eu encontrei uma raridade.
um hibisco dobrado com rosas, rosinha branca, perfeição. Muito lindo, gente. Que lindo. Perfeito isso aqui. Olha só. Uma flor linda. Um cacho assim bem... muito, muito, muito bonito. Com uma cica. E eu invadindo aqui, que eu vi essa flor maravilhosa aqui. Cachinho bem pequititito, né, gente? Olha só que incrível isto. Olha só que incrível essa. Essa aqui eu acho que é há 11 horas. Caládeos estão começando a acordar. Que lindo. Que planta maravilhosa. Isso aqui parece ser uma samambaia. Asplênio, parece. E aqui é o ambiente onde ela tem as avezinhas dela. Ela tem uma cebratezinha. Nós também amamos aves, né, gente? Os viveiros. E olha, gente, que paisagem maravilhosa que ela tem aqui no terreno ao lado da casa dela. É um sonho meu é ter uma araucária assim para mim ficar tomando um chimarrãozinho e avistando ela. Muito lindo. Pelo jeito tava com fruta, porque tem uma sacola ali para colher. Lindas palmeiras. Copo de leite que eu amo. Vocês seguem o canal há mais tempo, já devem saber, né, que eu tô sempre mostrando os meus, que pra mim, quando eu ganhei, foi um presente de Deus. Sou muito grata. Maravilhoso, gente. O dela tá assim, uma toiceira enorme, né? Lindo, lindo. Parabéns, minha querida. Muito caprichosa com as suas plantinhas. Bromélias, ela ama também, tilânsias, tem de tudo aqui, gente, é um paraíso. Um paraíso mesmo. Com a bênção aqui do canto dos pássaros. Mostrar para vocês que lindo, que lindo, que lindo.
Agora eu tô entre dúvida se é uma lanterna ou se é um hibisco. Uma arvoretinha bem linda. Lindo, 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 lindo. Um sonho. Um lugar encantador. E ela tá lá do lado. Que coisa linda, meu Deus. Mas eles estão nascendo tudo clarinho, né? Que pena que eu não tenho mais desse. Muito lindos, bebezinhos. Vamos misturar com as duas. A secret wish that none will know. She keeps it locked up in her pale heart. Bom, gente, então vou finalizar aqui o vídeo mostrando aqui para vocês as plantinhas da área. Que coisa mais linda! Muito bem cuidadas. Não tem como não se apaixonar. Uma perfeição. Aqui tem um rabinho de rato. Uns colarzinhos. Bastante plantinha pendente, muito lindas. Os cactos, muitas qualidades. A paixão dela são essas plantinhas. Ela tem uma mais linda que a outra. Então deixe seu like, comentem, compartilhem, se inscrevam se não for inscrito e ativem o sininho das notificações para serem lembrados de vídeo novo. E eu deixo meu agradecimento para nossa seguidora e amiga Rosana por ter nos aberto a porta da sua casa para mostrar as suas plantinhas. Muito obrigada, amei, adorei, fiquei apaixonada. E agora vou querer ter também essas lindas suculentinhas. Não deu para mostrar tudo, gente, é muita coisa. Ela tem bastante, bastante plantinhas. Mas vamos voltar e vamos filmar mais uma vez. Se ela nos permitir, é claro. Deus abençoe a todos. Canal Rancho Yandote.
foggy cloud of vision fills the air. She strains to make some sense of all the abstract shapes and colors everywhere. But all the blue just fades away, dissolving in a haze of gray. And lost inside her empty mind was everything she tried to find. The old blue just fades away, she lost it in a haze of gray. She ever knew.